deu, pulou um palmo do chão. Caguei mesmo na suspa, né? Tá. Não tem suspensão nenhuma no motor. Ô, eu quase me matei de novo ali, agora. Quase me matei de novo. Dá pra ver que se você entra... Aí sabe o que eu comecei a fazer? Em vez de fazer terceiro, comecei a descer de quarta. Não, mas a suspensão no meio da curva, ela fica assim, ó. No meio da curva, na chegada da curva, ela pula um palmo do chão. Então, aí eu não consigo acelerar como eu quero, entendeu? Eu tenho que ficar esperando sossegar pra... Não tem suspensão nenhuma. Isso que tá cagado, né? Nossa. Quer dar um beijo pra alguém? Filhos, ele é o Paulo Brito. Corre na SM 2. Gente finíssima. Escalei eles pra Cristo um pouco hoje, porque eu caguei no meu. Eu tava falando nas cagadas que eu fiz, tá ligado? É isso, olha que tesão. Tá vendo, filhos? Isso é um tesão. Ali é só um tesãozinho menor. É um coito interrompido. Mas tá certo. Não, mas tá pulando pra caralho mesmo? Muito. Não tem isso de genética mesmo. Tá, eu já venho.